Sejam bem-vindos, pessoal, ao canal Estrela Alves. Pessoal, se inscreve aí no canal aí e dê aquele joinha. Estamos aqui na casa de Dona Juraci, alvenaria terminada. Agora vamos aguardar a semana dar mais uma secadinha nas cumeiras para a gente pôr o telhado. E ali está minha querida. Deixa eu dar uma paradinha porque começou a ventar. E ela tá ali, ó, bem cegadinha, apreciando a casa dela. Eu tomando uma foguinha. E a senhora tá boinha? Tô, graças a Deus, tô. Só olhando a casa aqui. Olhando a casa, sentada aqui tomando uma fuga. E alegre e satisfeita quando eu vejo ela assim, pra mim ela já tá coberta, pra mim ela já tá pronta. Semana que vem, se Deus quiser, não. Esse mês que vem, deixa eu ver se estamos em agosto, setembro, o mês que vem, né? Nós temos que deixar essa casa praticamente pronta. Vai deixar coberta, rebocada, o piso feito, as portas assentadas, porta de quarto, porta da frente. Não, Estrela. Mas vamos trabalhar. Essa casa é grande, meu filho. Agora ficou grande mais do que o que eu pensei. Oi. E eu vendo aqueles alicerces e eu perguntando. Eu digo, ave Maria, só essas coisinhas aqui. Mas quando tu falou, disse, não deixa terminar a casa. Não é? E a senhora vai ver ela ficar grande é quando tiver rebocado e pintado, né? Se Deus quiser, Jesus Cristo. E meu arpejo quando tiver feito. Ixi, ave Maria. Aí a senhora fica tardezinha essas horas aí, ó. E eu sentadinha aqui nesse oitão, quando a máquina vinha que fizer a rodagem aqui, fica tudo lindo. Bora lá pra dentro olhar a casinha? E tudo barridinho. Tá cansadinha? Tu acredita que hoje não me sentei, meu filho? É, né, meu filho? Só cuidando, barrendo, fazendo uma coisa, fazendo outra. Tu sabe que velho anda assim, cansado no tempo. Mas com fé em Deus, um dia Jesus me dá fogo, que já tá me dando. Pois é. Olá. Mas basta ser uma maioria dessa que Jesus me deu. Ô, Jesus, muito obrigado, Senhor. E os coração de Jesus, e os filhos de Deus da boa vontade. Isso aqui é os filhos de Deus, viu? É, os filhos de Deus, hein? Aqui tem de R$2, tem pix de R$2, tem pix até de R$1, de R$5, de R$10, de R$20. Não tá vendo? E aí tá subindo a casa, né? Sim, aí, senhor. Tá subindo aí. Que Jesus tá subindo ela e os filhos de Deus. Hein? Entendeu? Não isso é? Aí é o coração bondoso das pessoas. Sim, senhor, o coração do povo bondoso, humano. Sim. Povo de Deus. O povo de Jesus Cristo, olha, o coração é tão humilde e tão de Jesus, que ela sobe de vez, de repente. E foi rápido, mais do que eu pensei, pensei que demora mais. Estrela, quando tu começou essa casa, eu pensei assim, eu digo, eita meu Jesus Cristo, vai ser uns 3 meses para levantar essa casa. Eu não tinha visto a casa desse tamanho. E que chegue aos 3 meses, mas pelo menos ela fica finalizada. Não, não vai chegar a 3 meses. Talvez não chegue não. E se chegar não tem nada, está na vontade de Deus. Pronto. Sabe o que é que nós queremos? Agora a senhora falou a palavra certa, está na vontade de Deus, sim, né? Sim, Jesus Cristo é quem está de conta dela, é quem valeu meus filhos de voz para ajudar, que já estão ajudando. É isso aí, pessoal. E com Deus na frente, chega tudo em frente. Ele deu sossego e a saúde e prazer a nós e pronto. É isso aí, pessoal. Ainda falta ainda uns valores ainda, dona Juraci, que eu vou fazer o balançozinho essa semana. Vou falar em vídeo, viu? Já quanto é que a gente tem, o que a gente já gastou. Né? Qual foi a nossa despesa, né? Vou falar em tudo e para o pessoal, né, ficar ciente e aí terminar de colaborar aí para a gente finalizar. Se Deus porque, quiser. Eu quero deixar a senhora o mais rápido aí dentro dessa casinha para nós pular para a casa do seu piá. Sim. Começar dele lá, né? Se Deus quiser. Se Deus entra quiser. Aqui dentro de casa um pouquinho, bora ver ela dentro aqui. Cuidado para não cair para trás. Vai lá. É que eu estou naquele carrinho que o cinema tem, sabe? Você põe a câmera e sai de ré. Tá olha quem aqui. Era que esperava que ela ficava dessa altura, meu Jesus Cristo. Pra já tá alta, viu? Pra já tá pronta. Fica do lado da porque parede pra mostrar a altura da parede. Ela já tá. Olha aqui, olha o tamanho. Olha ela. Da dona da casa, meu Deus. Olha ela, vamos subindo, vamos subindo. E a altura não tem dela. Vamos subindo, partindo. Vamos subindo, vamos subindo, subindo, sim, subindo. Tá subindo. Subindo, olha lá, pessoal. Está subindo. O povo castanheiro dentro de casa não encontra por outro tamanho da casa. A mostra aqui a dispensa, né? Sim. Olha minha dispensa de botar comida.
Eu botar meu auxílio que Jesus vai me mostrar. Meu tripé eu vou botar ali quando tiver tudo prontinho. Arear minhas vasilhinhas, encher meu tripézinho de vasilha. Aqui já tá minhas comidinhas, tudo eu tirando, só é cuidando aqui no fogão. Muito que prazer bem. Eu tenho. Muito obrigado, Jesus. É, que o fogão vai ficar. Muito obrigado, filho de Jesus. O fogão a senhora quer pôr aqui do lado, né? Que a pia vai aqui de lado, vou de baixo atrás. O fogão aqui. O bujão eu quero botar dentro da despensa, que é pra fazer um buraquinho aqui. Pra botar isso. Aqui ele aqui. Pronto. Ficar distante do fogão. Entendi. A pia vai ser aqui nessa janela. Isso. Olha o canto aqui da pia. Vai ser aqui. Muito bem. O bar de Deus botar água já fica daquele lado. Fica e ali, eu né? Cuidando. É. E eu cuidando, que prazer. A cisterna ali, ó. Pronto. A cisterna um tira ali. Água dali, se faltar aqui na caixa, né? Sim. Um tira dali e já entrega pela janela. Tá. Ah, não. Vai dar um põe vasculhante. Sim, já vai vasculhante, ser daqui. Né? É, e fechado. Aqui agora vai, vamos olhar os, o... Aqui já vai ser minha mesa, minhas a coisas. A cozinha, né? Se é. Deus quiser. Pronto. Aqui já é meus quartos, aqui é. Meu banheiro. O Pedro terminou. Meu banheiro agora, aqui, tudo minhas banheiro, coisas. O nome de mais um quarto. Minha casa tá bonita. Esse é o quarto de Marlo, né? É o quarto de Marlo, mais Sabrina. Minha neta, é. Que é minha filha. É. O banheiro e aqui é a mansão, a suíte. Aqui, a aqui suíte. É a suíte de Juraci. Aqui já eita. É minha sala. É isso aí, minha pessoal. Sala aqui de botar minhas coisas, que Jesus vai me amortar. Pô, o sofá vai ficar aqui, né? Um sofá grande aqui. É. O outro entendeu? Pequeno aqui. Não, aqui não põe a TV, ó. Sim, é a TV que a senhora aqui. Vai ganhar, se Deus sim, quiser. Sim, senhor. E o grandão aqui é. Pelo menos que eu assisti. É. E a minha mesa. É. E esse paredão a senhora vai ficar olhando ele todinho, ó. Porque sim. O telhado vai ali em cima. E esse paredão vai ficar todo aqui aparente, né? Sim. Rebocadozinho. E eu aqui. A portona aqui. Se muito quando chique. Eu não quiser estar dentro de casa, eu estou aqui no arpejo. No mas arpejo. Quando eu não quiser estar dentro de casa, eu estou aqui no arpejo, na minha mesinha, tomando um cafezinho, um suquinho. É. Ó, as bênçãos, muito obrigado, meu advogado, que é Jesus. Que é Jesus, é verdade. E minha querida advogada, é meus advogados do céu, de Jesus e os da terra. Em nome do meu Senhor Jesus. Verdade. Poxa, Estela, que é a filha do homem. A menininha. É, a menina seu Francisquinha, sim, né? A mocinha. Aí ela veio para voltar com ele. Foi. É. Pois é, dona Juraci, pronto. É, meu tá a alvenaria pronta, agora vamos aguardar um pouquinho para dar uma secada, né? É. E... Aí quando secar é quando continua. É que bota o telhado, frente, é. Não é? Aí na semana se que vem nós Deus bota quiser, meu filho. Já o madeiramento. É. Né? Em nome de meu Senhor Jesus Cristo. Que é um prazer grande que eu tenho quando eu vejo minha casa toda pronta. É Estrelinha aqui. Senhora. Fala, bota. É a mocinha dele. E diz que ela é doente. É doente a bichinha. É. Eu fiz um vídeo lá. Ela é que nem malha. E é, né? É. Estrelinha aqui, meu filho. Aqui é o seguinte, ó, essa abertura aqui entre a sala sim. E a cozinha, aqui nós vamos pôr um balcão. Né? Yeah. É, tipo assim, uma prancha de madeira, né? É. Aqui, né? Vou botar uma carreira de... É, porque seu Zé fica aqui, ó, sentado no sofá aqui, né? No sofá, assistindo a TV. Ali. Que tá aqui de frente. Sim. Né? É. E a senhora fica fazendo a comida ali e mandando para ele aqui, entregando aqui, sim, no balcão. Sim, em cima do balcão aqui, ele pegando. E ele pega aqui. E ele já pega aqui, eu já rodei, já vem pra... Aí fica nós dois aqui no sofá. Ixi, meu Deus do céu. O sofá sendo grande, ele deita pra ali, pra cá. Que vida do céu nós não vamos viver, tira. E esse sofazão bonitão, a senhora sim, vai ganhar, se Deus quiser. Sim, eu pedi a Jesus pra dar um dia de vida de nós, não é, meu filho? A casa aqui da senhora só cabe um sofá grande, viu, pessoal? Ó, aqui um sofá grande aqui, ó. Sim. É porque geralmente é o jogo, né? É. Mas aqui só precisa um, pra não ficar muito cheia a sala aqui, se né? Se me der o outro, eu tenho canto pra botar. Bota no quarto, né? Sim, eu bota boto, nos quartos. Quarto já boto lá pra eu me sentar. Me sentar no quarto. Sim. É, pronto, é. Aí, alguém do coração bondoso está ouvindo e vai fazer isso pra senhora. O filho de Jesus, é filho de Jesus. É. Oi, quem tá me ajudando nessa casa? Tudo tem o coração de Jesus, um coração maravilhoso. Verdade. Muito obrigado, filho de Jesus, Jesus. E abaixo de meu Senhor Jesus, que primeiro é ele. É. Os filhos de Deus, do coração de Jesus,
do coração bondoso. Olha, os filhos de Jesus Cristo que tiveram dó de mim. E vê que eu não tinha condição de construir uma casinha. Foi. Aí Jesus me deu a casinha. Me deu foi minha Jesus casa, mesmo, viu? Me deu minha mansão. Ele botou a mão aqui. Sim, que ele botou a mão e tacou a mão. E ele é o dono. E ele é o dono, muito bem. Ele é o dono da minha casa. O dono aqui é nosso Senhor Jesus Cristo. É, pois é, Dona Juraci. Muito obrigado, e muito obrigado pra todos. A senhora não imagina a felicidade que eu tô. Chega a me arrepiar, a senhora conversando aí, eu me arrepiando todinho aqui. Sim, senhor. Entendeu? Oi, filho. O que eu falo, eu tava falando pra aquele menino agora de tarde. Eu digo, ó, o que Estrela fez comigo? Não é eu, não, é Deus. Só Jesus Cristo é quem paga ele, que eu não tenho com quem pagar. Só tem o coração realizado Jesus Cristo, eu agradecer a Jesus e a ele que fez isso comigo. É Deus. É Deus, não, meu eu, filho. Eu apenas sou uma ponte, né? É, meu filho, é a ponte de seguir. Porque se não fosse você, com Deus. Amém. Primeiro Jesus, que todos nós é Jesus. E abaixo de Deus, meu filho, não fosse você. Meu filho, eu nunca recebi uma mansão dessa. Oi. Porque Jesus dá, e Jesus dá diligência, que é para o modo seguir, para fazer. Verdade. Para arrumar. Que Jesus dá diligência, que ele não pode, ele vem trazer. Mas é obrigado fazer a diligência, não é? É, mas é isso que a gente pede a Deus, obrigado, né? O que a gente pede a Deus é o quê? É saúde e sabedoria, né? É, meu filho, é assim mesmo. E a sabedoria sua, quem já deu ela a você foi Jesus Cristo. Pois Jesus, quando você nasceu, já veio com ela. Oh. É. Olha, o pessoal fica curioso sobre o meu nome de Estrela, né? É. Olha, é assim. Deixa eu contar a história um pouquinho do nome Estrela. Conta. Eu tenho 42 anos. Oh, 52, pessoal. Que 42? Eu já queria ter, era 80? Eu já queria ter 80 anos. Ou 100. Ou 100, muito bem. É, eu gostaria muito de ter a minha idade bem avançada. Muito obrigado por a sua idade. É, olha. Fica no meio do salão aí, conversando. Viu? Viu, Dona Juraci, esse nome meu é o seguinte, eu sou de 71, aí a minha madrinha, Socorro Amaral, é da cidade de Itaíba, né, Pernambuco, e minha mãe é Terezinha, né, que ela é falecida já tem uns 4 anos, Dona Terezinha, e as duas era professora, as duas são falecidas, minha madrinha e minha mãe, e as duas elas eram professora. E aí a minha madrinha, Socorro Amaral, tinha o hábito de chamar as pessoas de minha estrela. E era? Era. Aí a mãe disse, olha, comadre, já começaram a chamar de comadre, só esse menino que tá aqui na barriga é seu afilhado. Aí ela, ei, minha estrelinha. Aí quando ela tava mais mãe, só via a Lisa na barriga de mãe. Sim. Isso comigo, né? Dentro da barriga já. Sim. E chamando de estrelinha. É. Minha estrela, pronto. Aí quando eu nasci, pronto. E comadre, cadê minha estrela? E querendo carregar, nós morávamos no sítio, né? 17 quilômetros da cidade. É. E ela ia lá no sítio, eu bem novinho aí, de um mês e pouco, ela querendo carregar lá pra cidade, pra ficar comigo lá. Aí toda a vida a minha madrinha, ela foi apegada a mim, né? É. E me chamava de estrela, pronto. E o nome Estrela veio a vida inteira, né? Ficou. É, aí tava o nome José no meio, aí eu tive que pôr o nome Estrela. Há 20 anos atrás eu fui no advogado para ver se ele colocava, né? É, o advogado era muito complicado. Aí a lei mudou há uns tempos atrás aí, há uns 2 anos e pouco, aí mudou a lei. Aí favoreceu mais, pronto. Aí eu digo, agora eu coloco Estrela registrado mesmo. Porque ninguém não me conhece se não for pro Estrela. Meus comércio é Estrela, toda vida com o nome Estrela. Redes sociais é Estrela. Tudo quanto é empresa que eu chego para trabalhar é Estrela, né? Pronto, Aí o que de povo que não conhece, aí diz, é Estrela, irmão do Geraldo. De Itaíba, de José Paulo, José Aparecido, que ele deu muito nome. Ele chegou com muito nome, aí ficou pro Paulo. O povo diz, o povo não conhece, continuou quando eu chamo o Paulo. Quem é Paulo? Ah, nós conhecemos por Zé. Ou então por gente boa. Por gente boa tá nos quatro cantos do mundo. É. Mas aí pronto, aí meu nome hoje tá Estrela Alves Pequeno. Sim. Né? É assim. E aí mesmo, eu quero brilhar, e eu quero brilhar na vida desse meu povo. Se Deus quiser, meu Jesus Cristo. Em nome né? do meu Senhor Jesus, que dê muito e muito anos de vida a você, a sua esposa nós e a todos os filhos de Deus. É isso aí, pessoal.
Um abraço para todos. Manda um abraço para todos que estão assistindo. Um abraço para todos que estão assistindo aí o canal. Um abraço para todos que estiver assistindo, minha gente. Que se chama Juraci. Muito obrigado. E Jesus deu boa noite a todos. Okay. E um tchau. E um bom dia e uma boa tarde. E um bom dia e uma boa noite. E uma boa tarde. Uma boa tarde é boa noite, que já vai chegar de noite. Pois tá bom. Não, Roberta. É, tá bom, filho. Ai, então tchau, tchau, tudo bom. Meu filho. É. Eu já vou cuidar nem uma papa. Se eu soubesse que era assim, eu tinha cuidado nem quê? Nem nada. Pros bichinhos. Aí, você fica aí na toca, né? Água. Água fervida. Não tô comendo.